A paz do Senhor, estamos felizes mais uma vez na presença do nosso Deus. Eu desejo cumprimentá-las e que o Senhor Jesus venha fazer presença neste lugar e que possamos sair daqui hoje mais uma vez agraciadas pela misericórdia do nosso Deus. Eu quero cumprimentar o nosso querido pastor presidente, pastor Dr. Cornélio Neto, cumprimentar nossa querida pastora Camila Lacerda, presidente da CIB, e cumprimentar a você que está nos acompanhando através das nossas plataformas. Hoje estará sob a direção deste culto a congregação do bairro São João, pastor Gilberto, pastora Sara. E também quero justificar até o momento a ausência da nossa pastora, que por motivo de força maior está atendendo uma demanda, mas ainda chegará para cultuar conosco. Convido a pastora Sara para estar dando início a este culto. Aleluias, glória a Deus. Quero cumprimentar a amada igreja com a paz do Senhor Jesus. Estamos felizes nesta tarde. Quero cumprimentar também a pastora Camila Lacerda, né? Pastor Cornélio Neto. Cumprimentando os nossos irmãos, cumprimento também as nossas irmãs que estão aqui ao nosso lado, né? Que Deus possa abençoar a vida de vocês nessa tarde. Vamos pela leitura da palavra do Senhor. Peço à igreja que se coloque sobre os vossos pés. Aleluia. Hoje nós estamos aqui na direção do trabalho, a congregação do São João. Uma congregação muito amada, e eu louvo a Deus pela vida da congregação do São João. Que nessa tarde, você que está aí no seu lar, seja beneficiado por Deus através desse culto em adoração ao Senhor. Salmos 46. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Como é importante a palavra do Senhor. A palavra do Senhor é linda, irmãos, né? Ela renova sobre nós a cada manhã. Ela é o nosso alimento, o nosso sustento, e é por isso que você nesta tarde está aqui. A palavra do Senhor, ela é o teu sustento. Salmos 46 diz assim: Deus é o nosso refúgio e nossa força, sempre pronto a nos socorrer em tempos de aflição. Portanto, não temeremos enquanto vierem terremotos e montes desabarem no mar. Que o oceano estrondeie e espumeje, que os montes estremeçam, enquanto as águas se levantam. Um rio e seus canais alegram a cidade do nosso Deus. O santo lugar do Altíssimo, Deus habita nessa cidade e ela não será destruída. Desde o amanhecer, Deus a protegerá. As nações estão em confusão, os seus reinos desmoronaram. A voz de Deus troveja e a terra se dissolve. O Senhor dos Exércitos está entre nós. O Deus de Jacó é a nossa fortaleza. Venha, contemple a gloriosa obra do Senhor. Veja como Ele traz destruição sobre o mundo, acaba com as guerras entre toda a terra, quebra o arco e parte ao meio a lança e destrói o escudo com fogo. Aquete-se e saiba que eu sou Deus. Serei honrado entre todas as nações. Serei honrado no mundo inteiro. O Senhor dos Exércitos está entre nós. O Deus de Jacó é a nossa fortaleza. Aleluia. Oremos ao Senhor. Senhor, meu Deus e meu Pai, nesta tarde nós estamos aqui, Senhor, para junto louvar o Teu nome, Jesus. Porque o Teu nome é bom. E sobre o Teu nome está todas as coisas. Eu quero Te louvar pela nossa vida, pela minha vida, pela vida da igreja, cada irmã que entrou no Teu santuário nesta tarde. Que esta tarde seja a tarde de bênção, tarde de resposta. Tarde pela qual o Senhor estará trazendo grandes vitórias. Porque o Senhor não despede o Teu povo de mão vazia. E eu quero Te louvar por essa tão grande salvação. Pela qual o Senhor tem nos dado. Se nós chegamos até aqui, Pai, porque o Senhor tem nos sustentado com essa tamanha salvação, através do Teu Filho Jesus. E queremos Te render graça pelo privilégio de receber do Senhor esta graça, que nos faz mais do que vencedores,
Queremos te agradecer por tudo, Pai. Em nome de Jesus, Senhor. Glória a Deus. Neste momento, vamos ouvir os louvores, né? Da Harpa Cristã, com o Ministério de Louvor. Aleluias. Glória a Deus. A paz do Senhor, minhas irmãs. Mais uma tarde abençoada na presença do Senhor Jesus. Ontem foi uma bênção e hoje não vai ser diferente. Aleluia. Vamos adorar o Senhor com o hino de número 141 da nossa harpa cristã. Guia-me sempre, meu Senhor. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Onde guiar-me, meu Senhor? Como nosso Deus é bom, como o Senhor tem sustentado a cada um de nós, o Senhor tem guardado e tem dado vitória, tem estado ao seu lado, tem estado ao meu lado, ao lado da igreja, e tem sustentado a cada um de nós. É um privilégio. Você é uma privilegiada. Saiba você, por mais que talvez você passe por algum momento difícil, mas tem uma coisa, você tem um Deus que está ao seu lado em todos os momentos. Essa é a nossa garantia de saber que há um Deus que está nos céus, mas também habita dentro de nós e que nos guarda e que nos dá a vitória, né, irmãos? Vamos fazer neste momento as apresentações, né, com muita alegria em nossos corações. Queremos fazer a apresentação das regionais, né? A regional 1, a Lida, a irmã Neuza, né? Peço às irmãs que se coloquem de pé, juntamente com a pastora Neuza, né? As irmãs da Regional 1. A Regional também 2, a pastora Regiane, a nossa irmã líder. Privilégio estar com a nossa pastora aqui também, né?
Oh, mulher abençoada. Tivemos ali uns dias ali abençoado no trabalho ali da CIBEG. Como foi importante, viu, irmã Regiane? Eu ainda não pude, não tive a oportunidade de te agradecer, né? Eu sempre, quando as irmãs procuram, ainda falo. Como foi bom passar aqueles dias ali com aquele casal. Um casal tão abençoado, um casal humilde, né? Uma pessoa de Deus. Então, louvo a Deus pela tua vida, viu, irmã? E Deus continua te abençoando. Também a Regional 3, a pastora Sueli, nossa irmã Sueli, a líder Sueli, né? A Regional 4, a pastora Lúcia. A Regional 5, a pastora Leia, juntamente com todas as irmãs. Que privilégio, né? Que diremos para as nossas irmãs? Sejam bem-vindas em nome do Senhor Jesus. Que Deus continue abençoando a cada uma das irmãs. Quero convidar para dar um testemunho, para contar das maravilhas que o Senhor tem feito, né? Creio eu que Deus tem feito obras grandes na nossa vida. São obras extraordinárias, né, irmãos? Como é bom, como é maravilhoso poder falar desse Jesus, daquilo que ele faz por nós. É por isso, irmãos, que Jesus, quando libertou o gadareno, a Bíblia Sagrada diz que aquele moço ficou tão alegre. Ele era um moço atormentado por legiões malignas. E a Bíblia Sagrada fala que ele ficou liberto. Quando Jesus desceu em Gadara, Deus, ele, na sua onisciência, Jesus como Deus, ele tinha que passar por Gadara. Porque ali em Gadara havia um moço que a sociedade não tinha meio de prendê-lo. Ele era uma pessoa agressiva, uma pessoa que os demônios apoderavam dele. Ele era um homem possesso. E Jesus desceu até Gadara. E Jesus libertou o gadareno. Que coisa linda, né? Eu amo essa história desse moço. Quantas pessoas receberam essa libertação como o gadareno recebeu, irmãos, né? A Bíblia Sagrada fala que quando Jesus encontrou ele, libertou aquele jovem, aquele moço, que talvez não poderia viver na sociedade, que muitas das vezes eles tentavam prender ele com cadeias e os demônios apoderavam dele, ele arrebentava tudo, ele era uma pessoa escravizada pelo diabo. E a Bíblia Sagrada fala que ele encontrou Jesus. E quando ele encontrou Jesus, ele foi liberto, ele voltou para casa. Podemos dizer que ele entrou para dentro da sua casa em são perfeito juízo. Ele pôde se banhar, vestir uma roupa em perfeito juízo. Talvez foi lá, cortou o seu cabelo, coisa que quem sabe há tempos não fazia. Pôde se barbear, transformou uma pessoa perfeita. E ele agora foi ter com Jesus. E com muita alegria no coração de ver que ele foi liberto, e ele queria seguir Jesus. Ele falou, eu quero seguir, eu quero ir com Jesus. Jesus olhou para aquele moço e falou, não, volta, e volta para os teus, e conta, quão grandes coisas tem feito o Senhor por ti. Então, testemunho, irmãos, é para nós contar com grandes coisas. Talvez você não é na área, talvez espiritual, você não era uma pessoa possessa por legiões malignas, mas talvez em certa área da tua vida, você se viu debilitado, você se viu em situações difíceis, quando você encontrou Jesus. Jesus veio e te libertou, e trouxe para a tua vida, na sua vida diária, coisas que talvez ninguém poderia fazer por ti, e Jesus fez. Então, nós devemos contar. E nesse momento eu quero convidar a irmã Adriana, eu não sei se ela já chegou, a irmã Adriana. Vamos ouvir então um testemunho pela irmã, enquanto a irmã se aproxima. A irmã Marisa, vamos ouvir um testemunho pela irmã Marisa. A irmã Marisa também tem uma bênção para contar, tem uma vitória. O nome do Senhor há de ser glorificado através dos testemunhos que estarão sendo relatados nesta tarde aqui na casa do Senhor, esta casa que é chamada casa de oração, aleluia, lugar da bênção, aleluia, glória a Deus. Sauda as irmãs com a paz do Senhor, amém? É um motivo de muita alegria nós estarmos na casa do Senhor. Eu quero cumprimentar todas as irmãs. Pastora Camila ainda não chegou, mas eu cumprimento as irmãs, todas as pastoras, mulheres de Deus, que estão ao nosso lado. Ai de nós se não fossem essas mulheres de oração.
E eu quero contar o meu testemunho nessa tarde. Mas antes de eu contar meu testemunho, eu vou deixar um versículo bíblico que é onde o meu testemunho, ele se baseia. Que está em Lucas, capítulo 1, versículo 37. Porque para Deus não haverá impossíveis em tuas promessas. E eu coloco o meu testemunho primeiramente nesse versículo. Mas por que, irmã Marisa? Porque, ei, deixa eu te falar uma coisa. Quando o Senhor promete, Ele vai cumprir. Eu não sei como, mas que Ele vai, Ele vai. E eu quero contar aqui o meu testemunho. Há 5 meses atrás, eu estava para ganhar o meu bebê, o meu segundo bebê. Quem me conhece, né, eu brinco muito, eu digo que eu sou mãe de gêmeos, porque eu tenho uma bebezinha de 2 aninhos e agora eu já tenho um outro bebê. E aí, eu estava para ganhar esse bebê, ainda de 36 semanas, a minha outra bebê bateu a cabeça na minha barriga. Naquele momento que ela bate a cabeça na minha barriga, a minha bolsa foi estourada. Só que eu não sabia, literalmente eu não sabia. Porque não deu nem para dar vazamento. Então todo mundo vai falar, nossa, mas você é mulher vindo de uma segunda gravidez e não sabia? Então, eu só senti a dor. A dor foi tão grande, que eu só senti a dor. Eu corri para o banheiro, fui ali tomar um banho, porque eu não aguentava a dor. E eu falei para minha mãe, mãe, fica com a minha outra bebê, deixa eu ir no banheiro ver o que está acontecendo. Quando eu chego no banheiro, eu vejo ali que começa a sair pelotas dentro de mim. Na minha opinião, e eu sem entender, crua, eu achei que aquilo ali seria sangue. Mas não era, mas na minha opinião era. Quando o meu esposo vem, ele fala, vamos correr para o hospital. Nós corremos para o hospital, chego ali no São Nicolau. A médica já estava me esperando e ela corre, Marisa, nós precisamos ver. Quando ela abre ali e faz o toque, ela fala, olha Marisa, eu quero te dizer uma coisa. Sua bolsa já rompeu. E eu falei, como? Eu nem sabia, eu não vi água. Ela falou, mas ela já rompeu. Você já está dilatada 3 centímetros. E eu estava ainda de 36 semanas. E eu disse, isso é sangue que está correndo? Ela falou, não. O bebê fez cocô dentro de você. E já tem um período. Então, eu tenho apenas 5 minutos para fazer seu parto. Naquele momento, ela disse para mim, ou se não, eu fiquei tão assim. Eu falei, mas o Senhor sabe todas as coisas, porque é promessa do Senhor. O nosso filho é promessa do Senhor. E ela falou assim, eu vou tirar em 5 minutos. E eu falei, mas eu não tenho roupinha limpa, eu não tenho nada. Ela falou, não interessa, vamos tirar. Meu esposo quase que não deu tempo para ver o parto, porque foi muito rápido, e nós tiramos esse bebê com 36 semanas. E ela disse, como ele fez muito, muito cocô, vai dar infecção tanto em você quanto nele. A gente tem que tomar muito cuidado para isso não acontecer. Nós fomos para o UTI, tanto eu quanto o meu bebê. Ficamos no UTI à noite. Quando foi pela manhã, eu ganhei alta. O meu bebê no UTI, ele foi reanimado. Mas o Senhor é aquele que antes, Ele me fez uma surpresa, uma promessa. Ele disse, Emanuel vai nascer. Emanuel vai sobreviver. Ele prometeu. E aí assim foi. Passou o outro dia, o Emanuel já conseguiu ir para o quarto. Ele foi reanimado na madrugada. Mas no outro dia cedo, a pediatra dele disse que ele estava tão bem, que ele já podia ficar comigo no quarto. E o Senhor fez por completo. Eu não consegui amamentar o Emanuel. Ele foi um bebê que nasceu prematuro e não consegui amamentar. Mas para a honra e glória do Senhor, ele toma fórmula, ele é um bebê saudável, está acima do peso. Quando eu chego nos pediatras, eles falam, vamos começar a dietinha no Emanuel? Então, o que eu quero dizer, minhas irmãs, o Senhor é esse que Ele faz e Ele cumpre. Amém? Eu louvo e agradeço a Deus pela oportunidade.
Aleluia, o nosso Deus é grande, né? O nosso Deus é Deus de obras, é Deus do impossível. Vamos neste momento para tirar a oferta, vamos ouvir o ministério de louvor, você que trouxe a sua oferta para a casa do Senhor, que você possa contribuir com alegria, irmãos, né? Que Deus estará retribuindo para você. Vamos ouvir o ministério de louvor. Aleluia, Jesus, glória a Deus. Vamos adorar o Senhor com este louvor. Estás aqui, movendo entre nós. Te adorarei, cante, te adorarei. Estás aqui, mudando destinos. Te adorarei, te adorarei. Os pedidos de oração, né? Cada uma de nós entregarmos os nossos irmãos que nesse momento estão precisando de uma vitória, né? Uma cura, uma libertação, uma solução de um problema. Nós vamos orar porque a oração do justo pode muito em seus efeitos, né? Jesus, ele pode ir onde você não pode ir através do seu clamor. E nessa tarde, a tua oração, ela tem um grande poder. Ela vai onde você não pode entrar, a longa distância, através do seu clamor, o Senhor há de fazer uma grande obra. Vamos dobrar os nossos joelhos, vamos orar em favor da missionária Ângela, né, nossa irmã. Esses dias ela vai entrar num tratamento, ela vai para São Paulo. Vamos estar apresentando, ela é minha madraça, né, esposa do pastor Antero. Vamos estar orando para a irmã Ângela. Eu creio que Deus tem um propósito, né? Sobre todas as coisas. E o nome dele vai ser glorificado, irmãos, né? Vamos também orar para a diaconisa Selma, né? A irmã Isilda também. A irmã Genilda. A irmã Tatiane. O diácono Valdemar Alves. O irmão Kleber também, que se encontra ali hospitalizado, recuperando, né? Que sofreu um acidente. Vamos estar apresentando o nosso irmão ao Senhor. Também o irmão Divino, que está ali na Santa Casa também, irmãos, né? Congrega ali junto com a gente, no bairro São João. Ele está ali, deu AVC e não passa bem, está ali entubado. Domingo nós estivemos ali. O irmão está inédito ali sobre aqueles aparelhos. Vamos apresentar também o nosso irmão divino. Vamos orar um pelos outros, né, irmãos? Nós estamos vivendo uma época tão difícil, com tantas enfermidades, mas
A igreja do Senhor, ela tem uma arma poderosa, que é a oração, né? E nós vamos clamar, como sempre nós temos costumado a clamar, nos nossos lares, dentro da igreja, né? Onde nós estamos orando. Vamos clamar, irmãos, vamos pedir ao Senhor, o Senhor vem abençoar a nossa nação, abençoar a igreja dele. Esse ano é o ano de eleição, né? O ano de política. Que o Senhor venha nos abençoar este ano, venha nos dar um ano de grandes vitórias ao término deste ano, que nós possamos fechar esse ano com grandes conquistas. Eu tenho certeza que Deus, Ele vai fazer uma grande obra, o Senhor vai abençoar, e através da oração do povo dEle, o Senhor vai abençoar a nação e abençoar o povo dEle na terra. Vamos orar também pela Thaís Fayad, que se encontra também passando com problema de leucemia. Vamos estar intercedendo em favor também da nossa amiga e irmã, né? Vamos orar uma pelas outras. Vamos orar, vamos dobrar os nossos joelhos. Creia, irmã, Deus está neste lugar e Ele pode trazer algo para a tua vida, para o teu lar, para a tua casa nesta tarde. Glória a Deus nas alturas, aleluias. O Senhor é poderoso, Ele faz infinitamente mais de tudo aquilo que pedimos, de tudo aquilo que pensamos. O Senhor é aquele que trabalha de maneira gloriosa. O Senhor há de nos abençoar nesta tarde. Eterno e maravilhoso Deus, nós estamos na Sua presença, gratos a Ti pela oportunidade de poder dobrar os nossos joelhos mais uma vez neste dia. Jesus, obrigada por Tua presença no nosso meio. Obrigada por poder ouvir a Tua voz e sentir esta brisa suave que invade esta casa. Senhor, eu te louvo pela salvação, eu te louvo pela vida, pela paz, eu te louvo, Jesus, por tudo aquilo que o Senhor tem feito no meio do teu povo, na tua igreja. Senhor, eu te bendigo nesta tarde pela vida de cada irmã que tem adentrado neste santuário. Senhor, quantas das Tuas filhas entrou aqui, ó Deus, quem sabe, com o coração sangrando. Senhor, outras entraram aqui enfermas. Senhor, mas todas elas vieram com o propósito de Te adorar. Todas elas vieram com o propósito de rasgar o coração diante do Teu altar, Senhor, e é na Tua presença que estamos, e é ao Senhor, ó Deus, que nós clamamos por misericórdia. Senhor, visita a nossa igreja, a nossa liderança, os nossos pastores, ó Deus, o pastor Cornélio Neto, a nossa pastora Camila, Senhor, os filhos dos Teus servos. Senhor, toma, Jesus, cada pastor dirigente de congregação. Senhor, cada esposa de pastor, toma nas Tuas mãos, ó Deus. Senhor, visita o nosso pastor Adilson, a pastora Vívia. Senhor, o pastor Dedimar, a pastora Neuza, toma os Teus filhos nas Tuas mãos. Senhor, a diretoria desta casa, que seja guardada, que seja protegida, que seja orientada por Ti, ó Deus. Senhor, segura na mão deles, ó Pai. Ajuda eles, ó Deus, nesta tarefa que não tem sido fácil, mas foi o Senhor quem colocou, foi o Senhor quem instituiu eles aqui, ó Deus, e eu quero pedir do Senhor a Tua bênção. Senhor, se na vida dos Teus servos, Senhor, exalta os Teus filhos, ajuda eles, ó Deus, na condução deste trabalho. Senhor,
Eu apresento a Ti, ó Deus, cada uma das Tuas filhas que estão aqui de joelhos dobrados na Tua presença. Senhor, eu não sei, ó Deus, o que cada uma delas precisam, mas eu sei que o Senhor é aquele que sonda os corações. O Senhor é aquele que entende os pensamentos. O Senhor conhece a intenção de cada uma. Deus, mas ó Pai, que cada resposta que seja para a glória do Teu nome, que seja para engrandecer ao Senhor, que seja para enaltecer ao Senhor. Jesus, eu quero Te pedir, ó Pai, em favor das nossas irmãs. Senhor, a missionária Ângela. Jesus, a diaconisa Selma. Senhor, a nossa irmã Isilda. A nossa irmã Genilda. Senhor, todas elas estão passando por um processo. Mas o Senhor é aquele que permite o processo. Mas o Senhor também aprova no processo. Senhor, ajuda as Tuas filhas. Fortalece elas, ó Deus. Dá para elas da Sua graça. Senhor, dá para elas força. Dá para elas vigor espiritual, vigor físico. Senhor, eu apresento a Ti, Jesus, cada irmã. Jesus, que faz parte, ó Deus, daquele grupo de pandeiros. Senhor, o Senhor sabe que não é fácil deslocar das nossas casas e estarmos aqui, ó Deus, para ensaiarmos. Mas de uma coisa eu sei, ó Deus, que até mesmo os nossos ensaios, o Senhor tem feito presente. O Senhor tem respondido, o Senhor tem recebido o nosso louvor. E é por isso, Deus, que eu estou aqui nesta tarde com o meu coração grato a Ti, pelas oportunidades que o Senhor tem nos dado. Senhor, obrigada. Obrigada, Deus, por cada irmã que compõe, ó Deus, este grupo. Senhor, cada irmã que faz parte da CIB. Senhor, cada líder de círculo de oração. Senhor, cada uma delas que tem se esforçado todos os dias pela manhã, tem estado na sua casa, Senhor, tirando ali o seu período de oração. Oh, Jesus, eu sei, ó Pai, que não há oração que fica sem resposta, porque a Tua palavra diz que os Teus ouvidos estão atentos à oração feita neste lugar, Senhor, e nós estamos aqui convictos de que o Senhor é aquele que há de dar vitória a cada uma das Tuas filhas, a cada uma dessas que tem tirado momentos para estar na Tua presença. Senhor, visita, Jesus, os filhos, visita os esposos. Senhor, visita o lar, visita as famílias. Senhor, coloca paz dentro dos lares. Senhor, coloca comunhão. Jesus, faça haver entendimento dentro dos lares. Senhor, a família, ela é do Senhor. A nossa família, ela é do Senhor. É presente que o Senhor nos deu. Jesus, por isso nós pedimos a Ti, ó Deus, abençoe cada família, cada lar. Senhor, cada filho. Jesus, guarda os nossos filhos na escola. Guarda os nossos filhos, Deus, no trabalho. Senhor, dá livramento para os nossos filhos. Senhor, cobre eles com Teu precioso sangue. Senhor, dá para eles entendimento, para eles discernirem as coisas espirituais, para eles discernirem, ó Deus, para que eles venham ter direção, para que eles venham ter escolhas sábias, escolhas dirigidas por Ti. Senhor, abençoa o futuro dos nossos filhos. Abençoa o futuro dos nossos filhos, ó Deus. Senhor, nós podemos orientar, trazê-los para a Tua casa, mas conduzir eles, ó Deus, é somente o Senhor.
Por isso, Deus, eu quero te pedir, livra os nossos filhos de pisar em lugares escorregadios. Senhor, mas firma os pés dos nossos filhos sobre a rocha. Senhor, não deixe os nossos filhos terem prazer nas coisas que entristecem o Teu Espírito Santo. Senhor, mas que os nossos filhos venham ter contentamento nas coisas que vêm do alto. Ó Deus, somente o Senhor tem palavras de vida eterna. Somente o Senhor tem garantia de vitória. É somente na Tua presença que alcançamos vida em abundância. É somente na Tua presença que temos o contentamento. Senhor, mas muitos ainda não entenderam que a satisfação, que o contentamento, que a plenitude, ó Deus, nós encontramos somente no Senhor. Jesus, mas estas irmãs estão aqui porque elas entenderam isto. Que tudo vem do alto, que tudo provém do Senhor, ó Deus. Por isso nós... Aleluia. Glorificado é o Seu nome. Graças nós te damos, Pai. Obrigado, Senhor, por esta tarde maravilhosa. Pela igreja do Senhor que está clamando. Pai, temos aqui colocado as nossas causas diante do Senhor, na certeza que o Senhor é poderoso para trazer a vitória a cada uma de nós. Senhor, cada pedido de oração, cada clamor que está sendo feito nessa tarde, nós temos certeza, Pai querido, que os Seus ouvidos estão atentos, porque a Sua palavra diz que o Senhor está atento ao nosso clamor. E nós cremos, Pai, na operação do Senhor. Alcança, Senhor, as Tuas filhas, cada uma de nós que chegamos aqui nessa tarde, para buscar a Tua face, para Te adorar, para Te render graça, Senhor, por este momento tão especial que o Senhor nos dá. Senhor, nós estamos apresentando os nossos lares, a nossa família diante do Senhor, e crendo na proteção que o Senhor tem dado, Pai, à nossa família. Visita, Senhor, todos os lares. Visita, Senhor, os filhos. Visita nossos filhos, Pai, na escola, guardando, livrando, Senhor, protegendo. Pai, nós oramos nessa tarde por aqueles que precisam de um milagre, ó glória. E nós sabemos que o Senhor é Deus que faz milagre. E nós sabemos que o Senhor é Deus que opera milagre. Visita os enfermos, Senhor. Visita aqueles que estão hospitalizados, meu Deus, precisando de uma cura, precisando do agir do Senhor. E nós sabemos que o Senhor é aquele que vai de encontro, Pai, através do clamor do círculo de oração. E o Senhor faz obras maravilhosas. Alcança, Senhor, nessa tarde eu oro, apresentando aquela jovem Ana Vitória, para que o Senhor, Pai, guarda, livra pela Sua grandiosa mão. Senhor, tenha misericórdia, Pai, daquela vida. Realiza uma grande obra naquele coração. O Senhor é o Deus que protege. Senhor, esconde os nossos filhos no esconderijo do Altíssimo. Senhor, tenha misericórdia, Pai. A nossa cidade, nós temos clamado, apresentando ao Senhor, e crendo, Pai, que as Suas mãos estão estendidas, porque a nossa cidade é do Senhor. É o Senhor que opera, é o Senhor que reina nesta cidade. Senhor, alcança, Pai, com a Sua infinita bondade. Nós oramos, Pai, continuamos apresentando as nossas irmãs que precisa de um milagre. Nós sabemos que o Senhor é Deus que pode fazer. Visita cada coração nessa tarde, Senhor. Os corações angustiados, nós sabemos que o Senhor é aquele que pode curar. Nós sabemos que o Senhor é aquele que pode trazer a resposta para aquela irmã que está clamando incessantemente, que está buscando o Senhor, pedindo uma resposta nessa tarde. E nós sabemos que o Senhor é aquele que tem a resposta para cada oração. Senhor, visita nessa tarde. Eu oro também, Pai, pelo meu cunhado que está enfermo.
para que o Senhor visita ele, Senhor José Navarro. Faz uma grande obra, Senhor, na vida daquele homem. Faz um milagre na vida dele, Senhor, porque ele crê. Ele espera do Senhor este milagre. E nós cremos também, Pai, que o Senhor pode fazer. Alcança, Senhor, cada necessidade. Nós oramos também por aquelas pessoas que precisam de uma porta aberta. Aquelas pessoas que estão desempregadas, Senhor. Os pais de família que são provedores dos lares e precisa de uma porta aberta, Senhor. E nós pedimos a Ti que possa abrir essa porta, Senhor. Dá, Senhor, vitória. Aquele que está cansado, Senhor, é aquele que pode renovar. Porque a Sua palavra diz para vir a Ti, Senhor, todos aqueles que estão cansados, sobrecarregados. Porque o Senhor é aquele, Pai, que pode aliviar o fardo. O Senhor é aquele que pode, Pai, trazer o descanso para aquele que precisa. Senhor, as nossas irmãs que aqui estão, Senhor, aquelas que precisam, Pai, de uma vitória, o Senhor possa visitar nessa tarde com o Seu grande poder. Nós oramos, Pai, apresentando o nosso pastor presidente, pastor Cornélio Neto, pastora Camila, Pai, os Teus filhos que carecem da Sua bondade e misericórdia. Que o Senhor esteja continuamente, Pai, com as mãos estendidas sobre a vida, Pai, dos nossos pastores, autoridades maiores, que está, Pai querido, na direção deste tão grande campo, e precisa da força, e precisa da graça, e nós sabemos que o Senhor tem para dar. Nós oramos, Pai querido, também pelas autoridades políticas, apresentando a Ti, Pai, porque nós sabemos que o Senhor é Deus que está no controle de tudo. Pai, alcança, meu Deus, cada um nessa tarde, Senhor. Visita nossas irmãs que estão no trabalho neste momento, mas estão, Pai querido, ouvindo, participando juntamente conosco. Meu Deus, que o Senhor possa entregar uma bênção especial para cada uma delas. Pai, aquelas que ficaram ali nos seus lares, que porventura esteja doente, não puderam chegar aqui, o Senhor também possa visitar e fazer uma grande obra na vida das nossas irmãs. Alcança, Senhor, todas as necessidades. Nós oramos, meu Deus querido, por todas as congregações, todos os pastores, dirigente de cada congregação, para que o Senhor alcance neste momento, Pai, entregando a vitória. Senhor, visita, meu Deus, todos os departamentos, Senhor. Nós oramos, Pai, pelo círculo de oração, por toda a liderança do círculo de oração. Nós oramos, Pai, pela liderança dos varões. Pai, nós oramos pela mocidade, meu Deus. Esconde os nossos jovens, Senhor, no Teu esconderijo do Altíssimo. Protege os nossos jovens, blinda a mente dos nossos jovens, Senhor, o coração dos nossos jovens, Senhor, os adolescentes, que sejam guardados e protegidos pelo Senhor. Pai, cuida, Senhor, cuida das crianças, Senhor, protege as nossas crianças, meu Deus. Nós precisamos, meu Deus, porque somente o Senhor é que pode cuidar das nossas crianças, aonde elas estão, por onde andar. Mas nós sabemos que a potente mão do Senhor é aquela que está sempre, Pai, cuidando. Que o Senhor possa visitar todas as crianças. Pai, guarda, livra, Senhor, pela Sua infinita bondade e misericórdia. Nós glorificamos a Ti, Senhor. Nós Te adoramos. Muito obrigado, Senhor. Permaneça conosco nessa tarde, Jesus, operando no nosso meio, meu Deus. Aleluia. Luz do mundo viesse à terra pra
meus pecados lá na... Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu vim para adorar. Eu vim para adorar, Senhor. Vim para adorar-te. Vim para prostrar-me. Vim para dizer que só Tu és nosso Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso. Será este Deus maravilhoso que tem feito coisas extraordinárias por nós. Enquanto nós estamos aqui adorando a Ele, dizendo: eu vim para adorar-te, eu vim para prostrar e dizer que só Tu és o Deus da nossa vida. Enquanto nós estamos aqui dizendo isso para o Senhor está cuidando dos nossos, o Senhor está cuidando do Teu filho, o Senhor está cuidando do Teu esposo, o Senhor está abrindo portas. Então diga isso mais uma vez: Senhor, nós viemos adorar, nós viemos engrandecer. Você pode aplaudir a este Deus maravilhoso. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração pertence ao nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Eu quero te convidar, minhas irmãs, primeiramente a paz do Senhor, convidar a abrir a sua Bíblia em Atos dos Apóstolos. Nós iremos ler o capítulo 1. Enquanto as irmãs encontram, quero honrar aqui a nossa liderança maior na pessoa da pastora Camila, da nossa querida pastora, que Deus continue abençoando a senhora juntamente com o nosso pastor presidente Cornélio Neto, pastora Vivian, missionária Aurora, diaconisa Regiane, todas as pastoras, missionárias, pastora Regiane também, que Deus continue abençoando. Glória a Deus, aleluia. Amém, minhas irmãs? Atos dos Apóstolos, capítulo 1, diz assim: em meu livro, relatei a você, Teófilo, tudo o que Jesus começou a fazer e a ensinar, até o dia em que foi levado para o céu, depois de dar seus apóstolos escolhidos mais instruções por meio do Espírito Santo. Durante os 40 dias após seu sofrimento e morte, Jesus apareceu aos apóstolos diversas vezes. Ele lhes apresentou muitas provas claras de que estava vivo e lhes falou do reino de Deus. Pode se assentar, glorificando ao nome do Senhor Jesus. Minhas irmãs, nós iremos falar hoje um pouco acerca do nosso Jesus.
Ontem a nossa pastora Camila trouxe aqui uma mensagem poderosa também acerca dele. E tem coisa melhor do que falar de Jesus? Não tem. Ele é o melhor assunto que nós podemos falar. Ele é o motivo da nossa pregação. Aleluia. E aqui, Atos dos Apóstolos, quem escreveu foi Lucas, o doutor. E aqui ele vai continuar relembrando no seu livro, ao seu livro anterior, onde ele vai falar sobre o período em que Jesus aparece aos discípulos após a sua ressurreição. E aqui ele vai dizer que Jesus confirmou a sua ressurreição através de muitas provas. Então aqui eu quero falar sobre alguns episódios que aconteceram, algumas cenas, alguns fatos que aconteceram quando Jesus ressuscitou. E como diz aqui, as provas que ele deu aos seus discípulos. E aqui eu quero falar sobre essas cenas que aconteceram e dar as suas devidas aplicações. Mas iniciando, minhas irmãs, a cena mais poderosa da Bíblia, ela se deu então ao terceiro dia após a morte de Jesus Cristo na cruz. E a sua ressurreição, ela teve algumas peculiaridades, algumas características, algumas diferenças em relação a outros episódios de pessoas que também ressuscitaram na Bíblia. Porque nós sabemos que em toda a história bíblica, não foi Jesus apenas que ressuscitou. Nós tivemos aí vários exemplos, por exemplo, o filho da viúva de Sarepta. Nós temos também o filho da Sunamita. Temos também a filha de Jairo. Temos também Lázaro, como esquecer de Lázaro. Eútico, Dorcas, enfim. Mas a diferença é que estes que ressuscitaram, eles morreram, ressuscitaram e logo algum tempo depois eles morreram de novo. Lázaro, ele morreu, ressuscitou, mas depois ele teve a sua morte natural. A filha de Jairo morreu, ressuscitou, mas depois morreu de novo. Agora Jesus não. Jesus, ele morreu, ressuscitou e ele brada através do apóstolo Paulo dizendo: morte, onde está a tua vitória? Onde está o teu aguilhão? Tragada foi a morte pela vitória. O nosso Senhor Jesus, ele venceu a morte. E outra característica de Jesus também é que ele morreu, ressuscitou e ele caminhou pela terra após a sua ressurreição. A Bíblia vai dizer que num espaço de tempo de 40 dias, Jesus ele vai caminhar pela cidade de Jerusalém. E quando Jesus ressuscita, a Bíblia vai dizer em Mateus que corpos santos que dormiam também ressuscitam com ele. E eles andam nas ruas, na cidade, como quem não quisesse nada. Eles andam normalmente. E durante 40 dias, a Bíblia vai dizer que algumas pessoas, elas tiveram o privilégio, elas viram o Cristo ressuscitado. Jesus morreu, ressuscitou, ele nunca mais experimentou a morte. Mas ele também não continuou com a sua vida terrena. Ele morreu, ressuscitou e ele andou também então por 40 dias. E Jesus, por 40 dias, depois, após 40 dias, aconteceu então um fenômeno chamado ascensão. Jesus, ele subiu então nas nuvens e ele desapareceu diante de uma multidão de 500 pessoas. Jesus só andou nesta terra por 40 dias após a sua ressurreição. E imagine você, que você tem apenas 40 dias. O que você gostaria de fazer? Quais seriam as suas prioridades? Com quem você gostaria de estar? Com quem você gostaria de passar o seu tempo? Aonde você gostaria de ir? Jesus sabia que a sua vida terrena, ela se findaria em 40 dias. E ele conhecia tanta gente.
Ele conhecia tantas pessoas, tantas famílias, tantas casas, tantas cidades. Jesus conhecia tanta gente, e tanta gente também conhecia Jesus. Mas em apenas 40 dias não daria tempo de rever todo mundo, resumir uma vida de 33 anos em apenas 40 dias, não teria como. Mas algumas pessoas em especial precisavam ter um encontro com Jesus antes que ele fosse levado de volta para os céus. Quem são essas pessoas? Os seus discípulos. Porque Jesus sabia, ele tinha consciência plena de que se ele não voltasse para provar a eles, eles não tinham a maturidade, eles não haviam maturidade na fé deles. A Bíblia vai dizer então que os discípulos, eles estavam escondidos. As portas estavam cerradas, os cadeados estavam passados. Eles estavam com medo, escondidos, porque após a morte de Jesus, eles sabiam que eles também poderiam ser capturados. Eles sabiam que eles também corriam risco de vida. Mas era um domingo de manhã, e eu não sei o que Pedro estava fazendo. Eu não sei o que João estava fazendo, o que Tomé estava fazendo. Eu não sei o que Bartolomeu estava fazendo. Mas a Bíblia vai dizer que 3 mulheres se levantaram de madrugada. E elas vão preparar, elas vão arrumar as especiarias, elas vão preparar as malas e elas decidem: nós vamos até o sepulcro ungir o corpo do nosso Jesus. E eu já quero te dizer algo aqui. Jesus vai aparecer primeiro para quem foi lhe buscar em primeiro lugar. Jesus vai aparecer primeiro para quem teve coragem de romper com medo, para quem rompeu com as barreiras, rompeu com a dor do medo, rompeu com o comodismo do dia de semana, do dia depois do almoço, com tanta coisa para fazer, mas quem não olhou para as condições desfavoráveis, mas saiu de casa e disse: eu vou no lugar onde Jesus está. Aleluia, glória a Deus. E quando estas mulheres chegam no jardim do sepulcro, a pedra estava removida. E elas começam a procurar o corpo de Jesus. E elas não encontram, e elas ficam desesperadas. E elas começam a perguntar: onde puseram o corpo do Mestre? Onde puseram? E eu lendo isso, eu meditando nisso, eu fiquei pensando: quantas vezes a gente chega num lugar e a gente fica até um pouco chocado, que a gente fica se perguntando: onde puseram o Mestre? E elas ficam ali chorando, perguntando: aonde puseram? E de repente ela vê um jardineiro de costa. Maria pensa que é um jardineiro. E ela vê esse jardineiro de costa e ela vai dizer: ei, me diga onde você colocou o corpo do Mestre, que eu vou lá buscar agora, que nós vamos lá buscar. Agora pensa comigo, será que 1, 2 ou 3 mulheres teriam condições de carregar um corpo de um homem morto? Não. Mas quem se incomoda com a ausência de Jesus, está disposta a fazer até o insustentável só para ter ele de volta. Não aceite entrar num lugar sem ele. Não aceite sair sem ele. Ainda que você tenha que superar os seus limites, apenas diga: eu quero o meu Jesus de volta. Oh, aleluia!
E quando ela diz, me digam aonde você colocou o corpo do mestre, que eu vou buscar. Ele virado de costas. E ele diz assim, Maria. Eu não gosto de falar isso, irmãs, mas agora eu vou ter que falar. Você não entendeu. Ele diz assim, Maria, você sabe o que é você ser chamada pelo nome, pelo mestre? E ela responde, Rabuni, mestre amado, Aramas virada seria. Agora Jesus vai aparecer também para quem ele tem uma missão, para quem ele quer comissionar, para quem ele tem um chamado. E às vezes você está aí sentada dizendo, não, eu vim aqui só porque alguém me chamou, estou aqui por obrigação, mas eu quero te dizer, se o mestre quiser te comissionar hoje, não tem para onde você correr. E está tudo fechado, a porta está fechada. Os discípulos estão reunidos, 10 discípulos. Um já não estava mais entre eles, que é Judas. As irmãs têm conhecimento do que aconteceu com ele. E um havia saído de casa. E eu não sei se Jesus entrou pela porta sem chave. Eu não sei se ele atravessou a parede. Eu só sei que de repente Jesus entra na casa e para bem no meio deles. E eu sei que aqui tem mãe intercessoras. Eu sei que aqui tem esposas intercessoras. Eu sei que aqui tem avós, tias intercessoras. Se você está com algum problema, fica tranquila. Jesus atravessa a porta, Jesus atravessa a parede e para bem no meio dele. Aleluia. Chegou bem no meio deles. A primeira aparição dele após ressuscitado para os discípulos. Jesus para bem no meio deles e a Bíblia vai dizer que Jesus sopra. E ele vai dizer, recebei o Espírito. Jesus vai soprar. Ele vai dizer, assim como o meu Pai me enviou, eu envio a vós, a quem ele quer aparecer, a quem ele decidiu, eu vou levantar você, eu vou usar você, eu vou enviar você. E depois disso, quando Jesus aparece, ó, enxuga as lágrimas. O luto acaba porque Jesus está vivo. A tristeza acabou. E Jesus sai do meio deles. E daqui a pouco vai chegar o 11º discípulo. Como que é o nome dele? Tomé. E quando ele chega na casa, eu fiquei imaginando. Quando ele chegou, é capaz que ele ouviu uns barulhos de glória, uns barulhos de aleluia. Um povo adorando, um povo chorando, barulho de música. Porque aonde Jesus chega, o luto acaba e a festa começa. E eu imagino ele chegando e dizendo para aqueles discípulos, mas que é isso? Que falta de respeito. Nós estamos de luto. Jesus está morto. E pensa, quem esteve com Jesus ressuscitado na sala, que recebeu o sopro do hálito dele dizendo, recebei o Espírito que eu vos envio. Imagina como é que esses 10 estavam. Se num culto com a presença do Espírito Santo, a gente chora, a gente glorifica, a gente dá glória a Deus. Imagina quem recebeu num culto, Jesus em carne ressuscitado. Imagina como é que esses 10 não estavam. Um chorando, o outro glorificando. Eu imagino que estava um fogo na sala, um fogo na cozinha. Porque Jesus ressuscitou.
Mas quando Tomé chega, eu quero te dizer, tem gente que perde as reuniões, sendo que poderia estar aqui. Não estou falando daqueles que por força maior não estão. Estou falando daqueles que poderiam estar aqui, mas prefere estar em outro lugar, prefere estar fazendo outras coisas, outros compromissos. E crente que não faz questão de estar na reunião presente, nunca vai ter dimensão do que Jesus está fazendo. Crente que não está na reunião pode perder a oportunidade de receber a visita dele. Cuidado pelo que você troca de ir estar aqui. Estar aqui ou em outro lugar. Estar aqui é melhor, você pode receber a visita dele. Chora não, Tomé. Chora não, Tomé. Canta, Tomé. Porque Jesus, ele esteve aqui. E ele está vivo. Mas o que que Tomé vai falar? Eu não creio. Eu não acredito. Eu só acredito se eu tocar na mão furada dele. Eu só acredito se eu tocar do lado furado. Eu só acredito. Eu não creio. E sabe por quantos dias Tomé continuou vivendo o luto? Tomé continuou por 8 dias vivendo o luto de Jesus, sendo que ele já estava vivo, por não acreditar. Por 8 dias, tem gente atrasado no avivamento, tem gente atrasado no louvor, na palavra, em receber o melhor de Deus, porque não tem crido naquilo que Jesus pode fazer. Canta, Tomé. Eu não, ele está morto. Adora, Tomé. Eu não, ele está morto, por quê? Prega, Tomé. Eu não, ele está morto. Só que Tomé tinha um chamado da parte de Deus, ele fazia parte dos discípulos. E depois de 8 dias, quem entra na sala de novo? Jesus apareceu para quem foi buscá-lo. Jesus apareceu para quem ele tem um chamado. E Jesus vai aparecer para quem não acreditou, mas que não pode perder a chance de ser visitado. Jesus chega e disse: Tomé, sou eu, Tomé. Sou eu, Tomé. Toca na minha mão. Toca na minha mão. Não seja incrédulo. Sou eu. Toca na minha. Toca no meu lado. Você está crendo agora? E Tomé fala: sim, Senhor. Agora eu estou crendo. Mas Jesus disse: mas bem-aventurado são aqueles que não viram, mas creram. Jesus está te dando uma segunda chance. Talvez até aqui você tenha perdido tempo, mas você não pode perder a oportunidade de receber a visita dele. E agora são 2 caminhando no caminho de Emaús. 2. Um Cleopas e a outra, os estudiosos dizem que tudo indica que seja Maria, que seja um casal. E eles estão andando e conversando entre eles e dizendo: que situação em que nós estamos vivendo, que Jerusalém está aqui. Tudo que tem acontecido em Jerusalém, e Jesus vem vindo atrás. Aí Jesus encosta, eles não reconhecem Jesus. Jesus encosta e pergunta para eles: sobre o que vocês estão conversando?
eles não reconhecem a Jesus. E eles dizem assim: ué, tu és peregrino? Tu és viajante? Não sabe o que, que tem acontecido aqui? Nós estamos falando sobre Jesus, porque ele foi varão ungido, ele foi profeta, e nós pensávamos que ele livraria Israel. Só que agora ele morreu, e está tudo acabado para nós. Agora Jesus também vai aparecer para quem um dia acreditou muito, mas decepcionado, deixou de acreditar. Ele foi, nós pensávamos, e eles continuam andando, conversando, Jesus ensinando a eles, e eles chegam no destino final. E quando eles chegam ali, a Bíblia vai dizer que Jesus fez com que iria continuar o caminho, com que iria embora. Se fosse eu e você, diríamos que fingiu, mas como Jesus não finge, digamos que foi estratégia. Jesus fez com que fosse embora. Ele deu uma viradinha assim, mas aí eles disseram: não, não vá, fique aqui conosco, já é tarde da noite. Passe a noite aqui conosco. E então Jesus entra na casa, e eles ainda não reconheceram Jesus. Jesus entra na casa, eles levam Jesus até a mesa. E mesa é lugar de quê? Mesa é lugar de comunhão. E tem experiências que você só vai ter quando você colocar Jesus à tua mesa. E Jesus então senta à mesa, chega à mesa, ele pega o pão, e não adianta, quando não é ele, a gente sabe, mas quando é ele também tem algo diferente. Ele pega o pão, e ele vai partir o pão. E o jeito que ele parte o pão é diferente. E quando ele parte, a Bíblia vai dizer que as escamas dos olhos dos discípulos vão cair. É como se eles estivessem acordados, como se eles estivessem dormindo até aquele momento. As escamas dos olhos deles vão cair, e Jesus desaparece. E eles começam a olhar um para o outro. Eu sabia que tinha algo diferente. Eu sabia, olha o mistério, olha o que eles dizem. Não nos ardia o coração enquanto ele falava, porque o jeito que ele fala é diferente. O jeito que ele manuseia o pão é diferente. O jeito que ele parte o pão é diferente. Aleluia. É ele. Aleluia. Agora, finalizando já. Já estou finalizando. Agora Pedro. Os discípulos, eles resolvem, depois deles já terem recebido a primeira, quando Jesus já havia aparecido para eles, eles decidem ir pescar. Eles falam: vamos pescar. E eles foram pescar. E não pegaram nada. E daqui a pouco eles vêm homem andando lá na beira da praia, e eles colocam a rede, tira a rede, não tira peixe nenhum, e eles com fome. E de repente um homem que está lá na beira da praia grita assim para eles: ei, joga a rede para o outro lado. E eles não reconheceram quem que era, mas eles vão,
e joga a rede. E quando eles lançam a rede e puxam, os peixes, eles não podiam, eles não estavam ali antes. Só que toda vez que ele liberar uma palavra para você, o mundo espiritual e o mundo físico começa a reagir para que a palavra dele se cumpra na sua vida. Não estava, mas quando Jesus disse lança, eles lançam. E quando Pedro puxa aquela rede e que Pedro vê aquela quantidade de peixe, ele diz também: ah, esse é, eu conheço quem fez isso. É ele. Porque mesmo quando eu não o vejo, eu conheço pelas obras das suas mãos. Mesmo quando eu não consigo ver o seu rosto, eu sei que é ele pelo que ele faz. Aleluia. É ele. Pedro pula na água, desce do barco e vai terminando de andar até a beira da praia para encontrar com ele. E Pedro chega e Jesus já vai estar lá na beira da praia. A Bíblia vai dizer que Jesus estava na beira da praia assando um peixe. Irmãs, quando eu leio isso na Bíblia, se eu não senti nada é porque eu já estou morta espiritualmente. Jesus estava na beira da praia assando um peixe. Pedro, eles estavam no barco tentando pegar o peixe para o seu alimento. Mas Jesus já estava na beira da praia. Sabe o que é isso? Ele já estava preparando o suprimento da necessidade dele. Eles já estavam lá no meio do mar. E Jesus já estava aqui preparando, porque ele sabia do que eles precisavam. Fiz uma pergunta, mas Jesus já não tinha visto os discípulos, já não tinha ido lá, falado com eles? Por que que Jesus voltou ali? Porque ele precisava falar com alguém especial. Pedro. Porque tem coisas que Jesus não vai falar para você no meio do grupo. Tem coisas que Jesus vai falar com você individualmente. E Pedro sozinho ali com Jesus. E Jesus vai começar a indagar a Pedro: Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, eu te amo. Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, eu te amo. E quem era Pedro? Era aquele que havia negado Jesus 3 vezes, que falou: eu não conheço esse que tá, vai ser ressuscitado, que vai ser morto. Pedro, tu me amas mais que a estes? Senhor, Pedro responde: Senhor, tu sabes que eu te amo, tu sabes de tudo. O que fazemos quando as pessoas erram com a gente? Como tratamos? Quantas vezes falamos: não, errou comigo, é só uma vez. Se voltar, eu não quero papo, eu não quero conversa. Não, se voltar não vai ser a mesma coisa. E quem é esse Jesus que mesmo Pedro tendo o negado, volta para falar com ele na beira da praia? Quem é esse Jesus que poderia fazer de João, que estava na beira dos pés da cruz, junto com Jesus, pastor da igreja, e vai promover a pastor da igreja aquele que o negou 3 vezes?
mistério. Mas Pedro, mesmo depois dele ter sido tão falho, ele poderia ter feito tantas coisas, ele podia ter amarrado uma corda no pescoço como fez Judas. Ele poderia ter ido embora, tantas coisas, mas ele permaneceu ali, porque ele sabia que há um manto de perdão para quem deseja, que há um manto de perdão para quem se arrepende daquilo que fez. Para quem Jesus vai aparecer então? Também? Jesus vai aparecer para quem errou bastante, mas tem um chamado. Quem errou tanto, errou bastante, mas tem um coração sincero para se arrepender. Eu pequei contra ti, mas eu me arrependo. Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, eu te amo. Certa vez o mesmo Pedro disse: para onde iremos nós, se só tu tens palavras de vida eterna? Não tenho outro, é só a ti, Senhor. Mesmo que eu errei, eu estou aqui de coração contrito. Se coloque de pé. Era necessário Jesus aparecer para estes, para que a fé deles fossem fortalecidas, porque tinha uma missão, para que o evangelho fosse propagado. Jesus não veio aqui para te excluir. Jesus não veio aqui para te humilhar, para te chutar, não. Ele veio aqui te dizer. Aí quando, eu esqueci de um detalhe. Quando ele, Jesus pergunta para ele: Pedro, tu me amas? E ele diz: sim, Senhor, eu te amo. Então Jesus vai falar: então apascenta as minhas ovelhas. Jesus está te dizendo: apascenta os meus cordeiros. Faz a minha obra. Aceita o meu chamado nesta tarde. Eu sei que você errou. Eu sei que você não teve fé. Mas eu estou aqui. Ele não abre mão de você. Ele não abre mão de você. Ele quer te dar a oportunidade agora de você ser visitado pela presença dEle. Eu quero pedir agora para o Ministério de Louvor já começar a cantar enquanto eu vou fazer uma oração. Abra o seu coração, não perca esta oportunidade. Jesus, mais de receber a segunda visitação de Jesus nesta tarde. Não vá sem eu antes de falar. Abra o seu coração. Que quer, Senhor, aceitar o teu chamado.
através do seu Santo Espírito. Aleluia. Ele não abre mão de você. E Ele quer se revelar hoje. E não seja como Tomé. Se você não vê imensurável agora, mas creia, e você verá a glória de Deus. E eu agradeço a oportunidade. Imensurável amor que me atraiu, me salvou. Eu conheci um amor tão grande, tão grande. O nome do Senhor, a paz do Senhor, irmãos. Vamos agora orar pelo propósito. Você que está em sua casa, no seu trabalho, eleve o seu pensamento ao Pai, porque Ele está aqui e Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Ele é o Rei dos Reis. Ele é o Senhor dos senhores. Ele é o Senhor da igreja. Ele se importa com cada um de nós. Soberano, eterno Deus, nós estamos aqui, ó Pai, porque necessitamos, porque precisamos das Tuas misericórdias. Senhor, toda aquela irmã, toda aquela irmão que está com um propósito, Senhor, Espírito Santo, começa a sondar para escutar esses corações. E vai fazendo, ó Pai, uma grande obra. E vai operando sinais, prodígios e maravilhas, ó Pai. Para que todo mundo veja que o Senhor é Deus. E que o Senhor é Deus vivo e Deus de resposta. Ó Pai querido, nós te pedimos nessa tarde as Tuas ricas e bênçãos, ó Pai. Nós pedimos nessa tarde o Teu milagre sobre a nossa família, sobre os nossos, sobre aqueles que precisam, sobre as casas dos nossos irmãos, sobre os enfermos, sobre todos os enfermos que foram apresentados aqui e aqueles que não foram, mas que também precisam, ó Pai. Espírito Santo, intercede por nós neste momento, com gemidos inexprimíveis. Amém? Faça assim com a sua mão. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e a consolação do seu Santo Espírito estejam com todas nós. Nós diremos amém. Amanhã nós estaremos aqui adorando ao Senhor às 14 horas.